Finalmente a Xiaomi Mi Band 7 acaba de ser anunciada e neste vídeo vais ficar a saber tudo acerca desta nova Smartband da Xiaomi. Quero-vos relembrar que a versão apresentada foi a chinesa, ou seja, até o lançamento da versão global ainda pode haver mais algumas alterações. Infelizmente a nova Xiaomi Band 7 não tem GPS e a marca nem sequer apresentou uma versão PRO que muitos acreditavam que poderia vir a existir e seria a tal versão com GPS. Relativamente ao ecrã, o mesmo além de ser a AMOLED, também é 25% maior do que o ecrã da Mi Band 6, passando agora para um tamanho de 1.62 polegadas, o que melhor Melhora bastante a visibilidade. Além de que possui também a tecnologia de always on display, fazendo com que informações como a hora e a data fiquem sempre disponíveis no ecrã, o que é sempre uma funcionalidade muito bem-vinda. Isto tudo aliado a um peso de apenas 13 gramas, o que faz com que esta nova pulseira inteligente seja super confortável de utilizar. E o melhor é que a Band 7 não segue a tendência das outras Smart Bands relativamente ao design e ao ecrã. Muitos pensavam que o ecrã iria ser como, por exemplo, o da Huawei Band 7 ou o da Redmi Smart Band Pro, com aquele formato mais quadrado. E felizmente não aconteceu, até porque as Mi Bands são pulseiras inteligentes, não são smartwatches. Vão também existir umas novas pulseiras com tons camuflados e verde e laranja fluorescentes que irão custar cerca de 4€ euros, já com conversão direta para euros. A Xiaomi Band 7 vem equipada com um sensor de frequência cardíaca que consegue medir os batimentos cardíacos 24 horas por dia. Além de um avançado monitorizador de sono e de stress e ainda controle do ciclo menstrual. Relativamente ao sensor de SPO2, a mesma consegue detectar os níveis de oxigenação no sangue de 5 em 5 minutos. E caso os valores deixam abaixo do normal, a Band 7 emite um aviso vibratório e para alertar o utilizador. Podemos também contar com um total de 120 modos de exercício em que a marca afirma que houve uma grande evolução neste algoritmo relativamente à Mi Band 6. Além de que agora a nova Smart Band da Xiaomi consegue detectar automaticamente desportos feitos em casa além de novas funcionalidades para controlar a saúde, o peso, entre muitas outras. A bateria tem os um excelentes 180 mAh de capacidade o que é bem melhor do que os 125 mAh que encontramos na Mi Band 6. Além de que a Mi Band 6 já nos oferecia cerca de 10 dias de utilização entre cargas por isso a Xiaomi Band 7 deverá superar esse valor. Relativamente ao método de carregamento é igual ao da Mi Band 6, ou seja, carregamento magnético. Tal como também já tinha sido confirmado, a nova Xiaomi Band 7 virá com a tecnologia NFC que vai funcionar nos transportes públicos da China. Mas tal como eu já disse mais atrás, a versão global da Xiaomi Band 7 poderá trazer NFC para pagamentos contactless, mas teremos mesmo que aguardar para confirmar. A norma 5 ATM também está presente, ou seja, a nova Xiaomi Band 7 é à prova de água até 50 metros de profundidade, ideal para quem procura uma smartband para utilizar para desportos que envolvam a água, por exemplo. Tal como aconteceu com a Mi Band 7. Irão existir duas versões, uma versão com NFC e outra sem NFC. A versão sem NFC irá ter um custo de aproximadamente 35€, enquanto que a versão com NFC irá custar aproximadamente 42€. Estes valores estão ajustados ao mercado chinês, por isso é muito provável que a versão global venha ligeiramente mais cara. Não se esqueçam que este lançamento foi o da versão chinesa e até ao lançamento da versão global ainda podem surgir muitas alterações, mas confesso que fiquei bastante desiludido com a ausência do GPS. Adorei o facto também de não terem alterado o design do ecrã mantendo aquele formato tradicional, mas. De facto podiam ter lançado uma versão com GPS, pois é algo que já muitos já estão a pedir há bastante tempo. Tens uma Mi Band 6 e estás indeciso se trocas ou não pela nova Xiaomi Band 7? Eu sinceramente não trocava. Agora se eu tivesse uma Mi Band mais antiga, aí sim até poderia trocar. Mas com uma Mi Band 6, sinceramente acho que não vale a pena. E tu, o que é que achaste da nova Xiaomi Band 7? O que é que mais gostaste e o que é que menos gostaste? Diz-me aí nos comentários. Espero que tenhas gostado do vídeo e se gostaste, já sabes, deixa aquele like, que é muito importante e ajuda mesmo muito o canal. Subscreve e ativa o sininho para não perder todas as novidades. Todas as notificações. Para estes vídeos que eu coloquei aqui ao meu lado, que eu tenho a certeza que vais gostar. E claro, se tiveres alguma dúvida, é só deixar aqui em nos comentários. Bem, pessoal, obrigado a todos e fiquem bem!